Ignição. Conseguimos uma qualificação melhor do que esperávamos, então faça o que puder para manter sua posição na corrida.
mantenha o ritmo. Os mecânicos da Ferrari já estão se posicionando. Massa deve entrar para a troca de pneus nas próximas voltas. Para dar o troco.
tem danos pequenos na asa dianteira. Danos na asa dianteira. Thank you.
distância do carro da frente é mais ou menos 2 segundos. O carro à frente está tentando aumentar a distância. Ele está acelerando com tudo e dando o máximo do motor.
carro atrás de você está acelerando tudo e dando o máximo do motor. Para o carro de trás é de 4 segundos. Está se movimentando nos boxes. O Alonso deve entrar daqui a pouco. É mais de 2 segundos melhor do que o seu no momento.
Alonso, a perna dele provavelmente será mais longa. Posições que separam.
segundo de distância. Um segundo. Ele está tentando diminuir a distância.
carros mais lentos à frente. Colocando uma pequena vantagem sobre o Raikkonen a cada volta. Atrás de você está tentando economizar combustível. Apenas 2 segundos atrás de você. Ele pode tentar ultrapassar se você cometer um erro. Retardatários adiante, concentre-se. Muito grande entre você e o carro de trás, apenas 2 segundos.
Parabéns, você mereceu este quarto lugar. Você ainda é o quinto no Mundial de Pilotos. Thank you.